É o Black Week da Cialuz, de 16 a 30 de novembro. Tudo com 50% de desconto, inclusive a parte de imóveis. É isso mesmo. Olha esse sofá, pela metade do preço. De 11.405 por apenas 5.702. R$5.700 esse sofá maravilhoso. E a gente não fica por aqui. Dá uma olhada nessa poltrona. Olha essa poltrona, gente. Linda, super moderna, com design super arrojado. De R$3.787 por apenas R$1.893. É metade do preço, é 50% de desconto, é Black Week da Cialuz. E olha só, ainda tem mais para você. E olha essas cadeiras, lindas, super clean, com assento cru, o encosto em palha, de R$1.618. Por apenas R$809. É metade do preço. É o Black Week da Cialuz. Toda a loja, iluminação, decoração, móveis, tudo com 50% de desconto do dia 16 ao dia 30 de novembro, na Avenida Presidente Vargas, 866.